Excelente sexta-feira para você, assinante do canal Nosso Futebol e seguidor da Central do Timão. Eu sou Guilherme Moraes e trago para você tudo de mais importante do dia do Esporte Clube Corinthians Paulista aqui no Jornal da Central. Na tarde da última quinta-feira, o Corinthians Feminino realizou um amistoso preparatório para o restante da temporada, que foi pausada em decorrência da Copa do Mundo da modalidade. No confronto, o Timão enfrentou o Atlético Mineiro e venceu a partida por 1 a 0 após jogo truncado. Para iniciar a partida, Arthur Elias decidiu entrar em campo com Tainá Borges, Kati, Tarciane, Marisa e Yasmin, Ju Ferreira, Diane e Vicky Albuquerque, Isabela, Fernanda e Jennifer. Nenhuma das atletas que disputaram a Copa do Mundo iniciaram a partida em campo. Para a etapa final, o treinador do Corinthians decidiu propor diversas mudanças, colocando algumas titulares da temporada para jogar, como no caso de Tamires e Duda Sampaio, e foi ela que deu a vitória para o Timão. Depois de um mês e meio de preparação e vitória no amistoso, o Corinthians recebe a equipe do Pinda para abrir a nona rodada do Campeonato Paulista Feminino. O jogo acontece no dia 21 de agosto, na quarta-feira, às 19h30, na Fazendinha. O pivô Davis, aos 38 anos, segue se consagrando como um dos maiores ídolos da história do Corinthians, entre todas as modalidades. Na noite da última quarta-feira, o jogador marcou um dos gols e foi peça importante na vitória por 4-2 sobre o Santo André Intelli, no ginásio Noemi Assunção. O resultado garantiu a classificação alvinegra à final do Campeonato Paulista de Futsal de 2023. Essa será a 17ª final disputada por Davis com a camisa do Corinthians. Foram apenas 3 vices e 14 títulos conquistados. O camisa 10 comentou sobre mais um feito. Cara, é sempre um prazer, a próxima sempre é a melhor, muito feliz. Hoje o time foi o Corinthians que a gente conhece no futsal, o espírito e a entrega daquela mística corintiana. Muito feliz, 17 finais com essa camisa, uma alegria incrível. Só tenho que agradecer para o Papai do Céu por ter o privilégio de vestir esse manto aqui. E parabenizar meus companheiros que foram gigantes, que lutaram, que se entregaram, comissão técnica, diretoria, o staff todo. E já aproveitar, nesse momento de tanta alegria, convocar o torcedor corintiano. Tamo junto com a gente, Biel. A gente precisa muito de vocês. Tamo junto. Vai, Corinthians! Agora, o Corinthians será o adversário do Magnus na final do Paulista de Futsal. Os dois rivais reeditarão a decisão da última temporada, vencida pelo Timão, que defende o título estadual. A federação ainda não divulgou detalhes dos duelos que valem a taça, mas Davis já aproveitou para convocar a Fiel. Corinthians inicia a preparação visando o Brasileirão. Na tarde da última quinta-feira, no CT Joaquim Grava, o Corinthians realizou o primeiro dos dois treinamentos que terá antes de mais um compromisso válido pelo Campeonato Brasileiro. No sábado, às 21 horas, o Timão visita o Cruzeiro, no estádio do Mineirão, em Belo Horizonte, pela 20ª rodada da competição. Os atletas que atuaram por mais de 45 minutos ontem, diante do São Paulo no Morumbi, realizaram um trabalho regenerativo. Os demais jogadores foram ao Campo 2 para o aquecimento. O elenco alvinegro se representa na manhã desta sexta-feira para finalizar a preparação para o duelo contra a Raposa. No período da tarde, o Timão embarca para a capital mineira. Cássio e Luxemburgo comentaram sobre o futuro do Corinthians na temporada 2023. Veja. O momento vai sofrer pela eliminação, pela derrota, mas tentar dar uma resposta já no sábado. A gente já tem o jogo do Brasileiro no sábado e focar na próxima partida. Eu acho que as duas competições, cara. A gente tem que brigar pelas duas posições para fazer o melhor nas duas competições. Creio que tem time para disputar nas duas competições, para disputar a Sul-Americana e evoluir no Campeonato Brasileiro. A gente começou muito mal no Brasileiro e está tendo uma crescente muito boa. A gente vinha de 11 partidas sem derrota e é continuar, cara. Continuar trabalhando, é dolorido, assim como nós passamos uma fase ruim lá atrás, que a gente não conseguia resultados positivos. Essa derrota aí, nós temos que tentar o mais rápido possível estancar essa ferida, fazendo um grande jogo no sábado e voltar a ganhar. Realidade. Sim, sim. Não é discurso. A gente não faz discurso para poder passar, não. A gente faz uma realidade. Eu tinha um grupo de jogadores jovens que precisavam de amadurecer. A pergunta anterior sobre o Wesley, né?
sobre o Juan, que ninguém sabia do Juan, sobre outros jogadores que nós começamos a colocar. O que, que aconteceu com eles? Cresceram na competição sul-americana, quando nós saímos da Libertadores. E nós saímos da Libertadores, né, não podemos esquecer o jogo contra o Del Valle, que nós fomos lá e não conseguimos encaixar. Né? Tivemos uma situação que colocou a gente contra o Argentino Júnior, que nós fomos lá e colocou a gente na competição, depois fomos com o Del Valle. E eu falei o seguinte, que nós tínhamos um elenco ainda que jogadores que a gente não via ainda, mas a própria competição amadureceu. Então a gente tem condições de seguir na Sul-Americana, mas eu continuo achando que a responsabilidade e a prioridade nossa continua sendo o Campeonato Brasileiro. Esse vídeo foi um oferecimento da Fala Timão, a operadora oficial do Corinthians. Para saber de planos e benefícios, acesse falatimão.com.br ou através do Instagram Fala Timão Oficial. A Esportiva Bet oferece para você um pacote completo de apostas online, que consiste de apostas em esportes ao vivo. Com o cash-out da plataforma, o apostador pode entrar e sair das apostas ao longo do jogo. É importante destacar que as apostas esportivas não configuram uma fonte adicional de renda. Trata-se de um jogo e, como qualquer jogo, o apostador está sujeito às perdas. As cotações podem ser alteradas a qualquer momento, conforme o desenrolar da partida. Eu sou Guilherme Moraes e fico por aqui em mais um Jornal da Central. Se você gostou, não esqueça, siga a Central do Timão em todas as plataformas. E para saber de todas as informações de todas as modalidades, acesse www.centraldotimão.com.br. Até a próxima, vai Corinthians!